continua a coisa mais maravilhosa que eu tenho ouvido. Meu filho, você está encantado com o seu pai. Maria, presente. Quero convidar alguém para escolher uma chave e abrir esse microfone. Conte minha história, conte sua história, cante uma música para ela. Fazer a apresentação. Trouxe rima, trouxe o bom da boiada vaqueirão. Ainda era noites, matracas e pandeirões, muito ouro arregaçado em mina do Maranhão. Senhora dona da casa,
Eu também sou fumador, mas a ponta que eu trazia caiu na água e se molhou. E lá vai mimoso com todo o seu guarnicê. Mais um dia a casa cai e é mimoso que vai te comer. E lá vai mimoso com todo o seu guarnicê. Mais um dia a casa cai e é mimoso que vai te comer. É boiada, guarnicê, boi, ainda está aberto. Vai, meu povo.